Eu gostaria de congratular a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus. Podem tomar os vossos assentos. Quero agradecer a cada um de vocês que aqui estão nesta noite, neste grande congresso. Agradecer ao pastor presidente Vica, ao meu pastor Roberto Ramos, a essa comitiva que Deus abençoe cada obreiro que tem estendido as mãos para o crescimento e para o empenho desta obra. A cada um pastores que cuida deste ministério, que Deus abençoe poderosamente. Está comigo o meu cantor abençoado, a gente hoje vem de muito longe. A gente cheguei no aeroporto, era 4 da manhã, para chegar aqui foi luta, mas chegamos. Chegamos porque eu tenho a certeza que o melhor de Deus está para acontecer em nosso mundo. Olhe para a pessoa maravilhosa que está ao seu lado e diga para ela: ainda é pouco o que Deus está fazendo na sua vida. Ele está trabalhando no mínimo de Deus. Talvez você pode até estar preocupada, angustiada, mas existe sobre a sua vida uma promessa, e esta ninguém pode quebrar. A mão de Deus está sobre a vossa vida, e ninguém pode invalidar o que Ele de Deus sobre você. Haja o que houver, venha o que vier, mas tudo que Deus te prometeu está de pé. Vem levantes, vem tempestades, vem tudo para tentar te parar, mas o céu está trabalhando ao vosso favor. Me dê sua atenção nesta noite, porque esse espaço aqui ficará pequeno. Esse espaço, nesse exato momento, foi consagrado ao Todo-Poderoso. E eu não tenho dúvida que há anjos, arcanjos, querubins e serafins pairando sobre este lugar. Este lugar hoje foi selecionado para cultuar ao Todo-Poderoso. Já não é mais uma quadra de futebol e de futebol, não. Aqui é um santuário aonde o Espírito do Senhor vai ponderar sobre cada coração que está aqui. Se há vidas que respira nesta noite, seja dentro ou fora desta quadra, ela vai sentir a brisa do Espírito Santo, porque Ele se encontra nesta noite. Não há espaço para credulidade, não há espaço para dúvida, porque o céu está trabalhando ao seu favor. Que Ele ouve nesta noite. Não quero tomar tempo, pois o tempo é ouro aqui num evento como esse. Ainda tem muitas coisas para acontecer neste lugar. No livro de Josué, no capítulo de número 1 e o verso de número 9, tem uma palavra de sustento, de ânimo, para aquele que está tentando desistir. A Bíblia diz no livro de Josué, no capítulo de número 9, no capítulo de número 1 e o verso de número 9, não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não pasme nem te espante, porque o Senhor, teu Deus, é contigo por onde quer que andares.